Bora. Não, meteram para a ELOL, mas acho que nunca convidaste ninguém para não. Eu não vi ninguém meter ELOL. Ainda tive um bocado de tempo para olhar para o chat, estava tudo a dormir e eu estava bem. Cora não sei o quê. E não meteu. Não, e foi para o normal Dimos, caralho. Not bad. Ok, não percebi, mas está tudo bem. Não sei para onde é caralho deve ter saltado, mas pronto. Não tá mal. Ah, deve ver o meu power assim mais. Gostas? Não, não pus, peraí. Agora já vai estar. Ainda apanhei 69 capas. Não. Estava com 110 capas. Calaga! Já vi que o gajo matou-se. Toma,
Sim, minha rotação. Jesus, what the fuck? Puta do lado também, mano. Yeah. Tá um bocado. Qual curva? What the fuck? I'm fucking naked fucking. The fuck? We shall meet again and never return. After you have laid it to waste. Oh no no no. A música já é com só o P. A música é que vai estar a tocar, está a ver? Este vídeo vai ser o P, eu te digo. Devia ter-se voltado a dar o debuff. Esqueci. Não é preciso. Também, muito preocupado. E nada. Easy. Easy. E nada de jeito, easy. Pois não.